Oi, meu nome é Bruno e estamos mais um episódio de Sandman, The Sandman, jogo lançado para RPG Maker Wolf. Eu tô tenso porque se vocês viram o último episódio, vocês sabem o que tá acontecendo. Em resumo, a gente tem que procurar ele e eu tô gravando isso aproximadamente uns 15 segundos depois de terminar o último episódio. Procurei pela Ellie. Eu já procurei por tudo que era canto, não tava por aqui, não tava no corredor lá de baixo. Ok, biblioteca não tá por aqui também. Você procura entre as estantes? Pera, eu tô cortando minha garganta, velho, eu tô com medo. O problema é que elas se dizem mentirosas. Sendo assim, tu nunca sabe em quem confiar. Ela está no terceiro piso. Esse é o terceiro piso? Ou não? Tá aqui. Ok? O problema aqui é que eu tô tenso, eu tô com sono, eu tô com medo. O que é isso aqui? Está no lado esquerdo da escola. Mano, eu tô procurando já em tudo que é canto. Foda-se as dicas, cara, que elas dão. Porque dane-se, tá ligado? Eu já tô procurando tudo que é canto mesmo, dane-se. Parece que tá com as. Ah, mas. Eu tô com uma vontade de xingar, cara. Eu procurei tudo que era canto, velho. Eu procurei tudo que era canto, cara. Não tem um lugar que eu não procurei. Ah, mano, vai aparecer um negócio aqui que eu nem queria. Ah, vai estragar o meu vídeo, meu. Eu já tô tenso, cara. Ela deve estar nos dormitórios. Tá. Vamos considerar que ela não tá nos dormitórios, sendo assim. Parte do bagulho que já foi queijado, assim como um amigo meu diria, que ela nem está na escola. Ela está na escola. Vamos marcar o dela. Como escravo que anseia pelas sombras ao entardecer. Cacete, mouse. Não, não atrapalha. Como assalariado dos seus propagamentos, deram meses de uns anos. Quando me deito, fico pensando quando vai tomar a botada nessa raça. Tá bom, isso é basicamente o que acontece com a própria. E eu tô com medo. Ok. Foi o corredor da escola, eu a vi. Ok, ela não tá no dormitório, não tá. Ela não tá nos dormitórios. Eu não quero que esse tempo acabe. Porque se esse tempo acabar, eu não encontrar ela, eu vou ficar muito triste. Ela nem está perto dos quartos aqui. Ela tá perto, mas não no dormitório. Entendi. Ela tá perto, mas não no dormitório. Então ela tá em outro lugar que não é o dormitório. Tudo bem. Ferrou. Essa run aqui já foi ferrada. Desculpa. Dá não, dá não. O negócio é o seguinte. O negócio é bem simples aqui. Elas são todas mentirosas. Já que elas iam se tornar mentirosas. Sendo assim, tudo que elas falam é tudo mentira. Ou seja, se uma diz que, ó, ela que correu no colégio, quer dizer que ela não correu. Mas sim tá escondida em algum lugar. Vou começar a interagir com tudo que é canto. Porque assim, ela não correu, ela tá por aqui. Outra disse que ela deveria estar nos dormitórios. Não tá lá. Ou seja, ela provavelmente tá por aqui. Não, ela não tá. Ela está tudo bem se você encontrar, não precisa se preocupar. Vai se fuder, cara. Tá. Ó. Ela está perto aqui, vamos ver. Ela não está perto daqui. Eu não sei em quem confiar. Eu vi todos os dormitórios na run passada, né? No vídeo passado, mas não tava. Meu Deus do céu, cara. Mano. Peraí, vai se ferrar. Vai se ferrar, eu vou ver o tutorial. Me desculpe. Mas não é possível que não tenha como salvar a desgraçada da N, cara.
Me desculpa, mas não é possível não, cara. Pera aí, eu já volto, porque... Não, não é possível não, cara. Voltamos! Yay! Tem como salvar sim, eu sou burro pra cacete. Era só seguir a dica que eu mesmo tava tentando procurar, que era a desgraçada da cafeteria. O que é que ela diz? Ela não está nem perto daqui, por um lugar mais longe. Sendo que na verdade tinha uma porta aqui o tempo todo e eu não vi. Ai, meu Deus do céu. Eu vou tentar evitar ver o tutorial, mas caramba, é difícil, hein? Empurrar a caixa ali. Ah, tua amiga tem perigo, desgraçada. Mentirosa? Você é uma mentirosa inacreditável. Como você consegue mentir com uma cara tão séria? Você deveria desaparecer. Ele! Ah, ela descobriu. Ele! Você está bem? Eles fizeram algo de estranho com você? Sophie! Que bom. Acho que você não está machucada. Ele, vamos sair daqui, agora! Não tenho certeza do que está acontecendo, só sei que é estranho. Levante, Annie! Eles podem voltar se você não se apressar. Sim. O quê? Mentirosa. Que eles estão. Não. Não! Espere ele! Não vá! É perigoso! Não! Não mais! Eu estou indo para casa! Me deixe para casa! Ele! Me deixe ir! Ai! Ah. Desculpe, Sophie. Eu estava com medo. Annie! Por quê? Depois de eu te achar, você só corre para longe. Esqueça da Annie. Vá se esconder sozinha se quiser. Não. Ou de massa, ou de amor. Tá. Cadê a Amy? Vai se fuder. Eu não vou deixar ela pra trás, cara. Eu não vou deixar ela pra trás. Cadê a Amy? Eu não quero nem saber, velho. Cadê a Amy? Não. Sumiu tudo, né? Mas tá, vamos. Então você resolve isso assim, entendeu? Oh, entendo. Faz sentido. Você é muito esperta, Sophie. Não consigo nem mesmo terminar minha tarefa. Estou com inveja. Você é sempre tão calma, madura. Inteligente. E você também é muito legal. Se fosse eu que a Rain importunasse, eu não acho que teria coragem de vir para a escola. Mas eu queria ser mais com você, Sophie. Os professores sempre dizem que você faz o seu melhor, hein? E eu tenho que concordar. Você é muito melhor do que eu. Desculpe, Sophie. Eu nunca te defendi da Reagan e suas provocações. Eu quero ajudar, mas eu tenho medo. Então eu só assisto. Me desculpa, de verdade. Olha, eu não me importo tanto. Então você também não deveria, ele. Eu estou feliz que estamos juntas assim.
Obrigada. Você é minha melhor amiga, Sophie. Sophie! Oh, David, achou mais alguém acordado? Nem ninguém. Cheguei ao hospital e ao hotel, mas não vi nenhum olho aberto. E a sua amiga, Sophie? Não achou ela? Não, bem, eu achei, mas ela correu para longe. Correu? O que você quer dizer? Correu. Eu sinto que você não vai acreditar em mim, David. Sombras vermelhas? O que poderia ter sido isso? Eu não vi nada estranho. Você acredita em mim? Bem, não é uma mentira. Eu sei que você não é do tipo que mente. Obrigada. Mas eu me pergunto o que é tudo isso? Ninguém acordado e aquelas sombras. Sim, isso é bem normal. Mas não quer dizer que a gente possa fazer algo. Eu vou continuar procurando por outros. Talvez a gente consiga resolver isso. Sophie, venha comigo dessa vez. Como eu te disse, é muito perigoso. Mas, tipo, não é muito eficiente ir de porta em porta juntos em uma cidade tão grande, né? Não acha que separar seria mais rápido? Eu juro que eu vou ficar bem sozinha. Eu disse que não! Não posso deixar você sozinha. Quem sabe o que poderia acontecer? Está tudo bem! Eu só traria problemas para você, David. Estou indo. Eu me sentiria muito mais seguro com você comigo do que se entrando em perigo longe da minha vista. Certo, mas você pode ao menos me dizer onde vai procurar? Eu estava pensando em chegar à parte leste. Pode ser que as pessoas, suas acordadas estejam reunidas ou então eu vou checar o shopping Bloomberg. Ah, entendi. Mas tente ficar longe de perigo, certo? Volte para esse parque assim que você terminar. Sim, entendi. Ok? É muita coisa na minha cabeça, cara. Na moral, calma. Eu vou acabar o episódio por aqui, mas vamos com calma recapitular o que acabou de acontecer. Você é minha melhor amiga, Sophie. E mentirosa, os dois se referindo à mesma personagem não ajuda muito. Eu não sei se tem como salvar ela. Se tiver, eu vou ter que regravar alguns episódios. Se pá, eu não me importo. Cara, ok, é estranho. É estranho, é estranho, é estranho. Eu não tenho nem o que falar, então. Muito obrigado por ter assistido. Se gostar, deixa o like, diga quando gostou. Se não gostar, deixa o dislike, diga quando gostou. Compartilhe para amigos que possam gostar do meu conteúdo. Muito obrigado, até a próxima e tchau!